Coisa linda! E aí, Del? Vinícius Nogal. Tudo bom? Tudo jóia. Prazer você estar aqui comigo. Prazer é todo meu. Esse convite incrível, muito obrigado. Obrigado, eu que agradeço, cara. E que música é essa? De quem é essa música aí, Vinícius? Essa música é uma composição minha. Eu fiz há pouco tempo, assim, fiz há uns 2 meses. Ela não tem nome. Eu tenho esse negócio de dar nome às minhas músicas, mas eu acho que agora, tocando aqui ela, me veio uma memória muito boa da minha mãe. E eu acho que seria bem legal colocar o nome da música de minha mãe. Maravilha. Eu acho que é isso. Chegou a inspiração agora. Chegou aqui, agora. Entrevista. É sério, do nome da música, sério mesmo. Muito obrigado. Minha mãe. Então pronto. É o nome dessa agora, hein? Maravilha. Tá batizado. Tá batizado. Olha aí. Vinícius Nogal. Camarada que eu conheci aqui no estúdio e já pude fazer shows com ele, né? Viajamos juntos. E aí eu trago o Vinícius aqui para a gente conhecer mais sobre Vinícius. Vinícius, sempre pergunta aqui, como é que a música entra na tua vida? Você que é uma pessoa novo, né? Quantos anos tu tem, Vinícius? Tenho 24. 24 anos. Uhum. Camarada novo aí, como é que a música chega à tua vida, você tocando do jeito que tá tocando já? Eu comecei muito novo, desde que eu me entendo por gente, eu já tinha contato com a música, né? Meu pai é músico, minha mãe cantora também, e eles trabalhavam juntos na noite. E eu cresci no meio, nasci no meio, e meus pais ensaiavam muito em casa, né? Se preparavam para tocar, às vezes me levavam para as apresentações. E desde muito pequeno eu tive contato com instrumentos. Meu pai tocava teclado e sanfona, ele tinha sanfona também. E eu sempre fui muito curioso, assim, sempre me despertou esse lado. E quando eu tinha 5 anos, meu pai me deu uma sanfoninha pequenininha, assim, de 24 baixos, vermelhinha. E aí eu me apaixonei pelo instrumento. Não teve jeito, assim, não teve nem opção. E aí desde que eu tenho alguma consciência de si, assim, eu tô imerso nesse universo musical, nesse universo da arte. Eu comecei também muito pequeno estudando com o Mestre Camarão. Sim. Ele morava muito perto de mim, lá no bairro de Areias. E também Carol Maciel, estudava lá com o Camarão. Aí eu tive contato com outras crianças que tocam sanfona, né? E foi aí, foi nesse meio. Meu pai trabalhava passou um tempo, né, trabalhando com eletrônica, com manutenção de equipamento musical e com sanfona também. Aí acabava que ia muitos sanfoneiros lá na minha casa para fazer manutenção nas sanfonas e aí eu tinha muito contato
acabava que eu via os sanfoneiros tocando e eles me passavam muitas coisas também. Eu acabava aprendendo ali, né? Devagarinho. Ficava lá, meu pai chamava, vem aqui tocar. Eu chegava lá e ia tocar Asa Branca, né? Aquela coisa assim do pai orgulhoso. E foi assim que eu comecei meu universo na música. Aí aos 12 anos eu fiz assim, a primeira apresentação profissional, que foi com o André Macambira. A Sim. gente tocou em Santa Cruz de Capibaribe. Nossa, eu me lembro como se fosse ontem esse momento. E depois foi indo assim, toquei muito tempo com minha mãe, fazendo trio pé de serra com ela. Toquei muito forró, 14, 15, 16 anos. Aí com 17 para cima é que realmente o negócio desatinou, sabe? Eu comecei realmente a viver da música, que é o que eu Saiu faço da hoje. casca, Saí da. É. saiu da casca Voei. ali e já voou. Voei. Meu contato com a música foi de sempre, na real. E aí, quando tu sai quando sai da casa, quando sai ali, quais foram as pessoas que tu começou a tocar, né, e já tocou os projetos com o André, né? André foi o pioneiro assim de fazer shows, né, fazer show com banda, mas logo fui sendo visto, sendo chamado pelas pessoas. Eu toquei com Bia Marinho, Sim. né, ainda toco com Mari Bijo, que a gente já gravou aqui inclusive, Foi né, Mari. já toquei com Cristina Amaral. Eu tive uma experiência incrível e absurda na minha vida, que foi conhecer o Mestre Dominguinhos, que para mim é a minha maior inspiração de todas, né. Acho que a maioria dos sanfoneiros aqui, pelo menos aqui do Nordeste, tem o Dominguinhos como uma grande referência. Sim. E tive esse contato com ele quando eu tinha 8 anos, na sala de reboco. Eu vi ele tocar lá, ele me chamou para tocar lá no palco, eu toquei Lamento Sertanejo para ele. Aí ele ficou emocionado, eu fiquei muito feliz de estar fazendo aquilo. E desde então, eu sabia já que, assim, eu tinha essa aptidão para música. E eu nunca larguei o osso, sempre batalhei para conseguir viver disso aqui. E é um instrumento muito muito peculiar, né, aqui. Então acaba que, como não tem muitos sanfoneiros, se destaca também, né, quem toca sanfona. Mas aí eu também fiz trabalhos. Ano passado, por exemplo, eu toquei com o Spock, você estava lá junto, a gente fez Sim, esse trabalho junto, viajou junto. foi. Para mim também foi uma experiência inigualável, né, tocar com orquestra assim. Foi incrível mesmo. E tem outros trabalhos que eu faço por aqui, por Recife. Atualmente estou tocando com Sara Leandro. Ela tá aí se inserindo no forró e é uma cantora fantástica. Toco com Laís Senna também, outra cantora incrível que está aí no meio, fazendo vários trabalhos, inclusive trabalhos autorais. É isso aí, a comunidade da música jovem só cresce, né? É, com certeza. É, com certeza. Sara é ótima, né? Sara teve aqui fazendo uma participação num disco de Chico Bezerra, né? Há muitos anos atrás, foi quando eu conheci Sara, que é filha, né, de Flávio Leandro, Flávio Leandro, né? o E grande poeta do casada com um Bodocó. grande baterista, né? Silva, Silva. né? Pois é a comunidade É jovem a aí, que comunidade só jovem. cresce, a galera monstra Maravilhoso. da música, que não larga de jeito Vai nenhum. levando o Vai legado, levando legado. né? Esse legado aí que Gonzaga, né? Dominguinhos, né? Que eu também tive muitos encontros, né? Com Dominguinhos, né? Ele sempre estava aqui no estúdio. Sou muito grato também. Cada encontro é um aprendizado, né? É Com verdade, Dominguinhos era é verdade. a gente sempre estava aprendendo, né? E a grande humildade dele, que Dá para aprender com ele mesmo sem encontrá-lo? é uma, não é? Imagina encontrando, É. né? Ele é um ensinamento em pessoa mesmo. E hoje tu tocas com Mari Bijo, que a gente faz alguns trabalhos juntos, né? Podemos, né? Com o Spock, né? Que você falou. A gente sempre está se encontrando também. Com o André, de vez em quando é que você faz alguma coisa com o André É. Macambira? A gente fez carnaval agora, fiz carnaval Foi? com ele, fiz com Mari Bijo, fiz com Laís e fiz com a Orquestra Latino-Olindense também. Certo. Que essa orquestra surgiu já faz alguns anos, mas está aí começando a ganhar o destaque, né? Um destaque merecido. É uma proposta bem diferente também e eu estou bem feliz de estar participando desse trabalho também. Maravilha. Ô Vinícius, e referências, além de Dominguinhos, né, como você falou, além de Camarão, né, que a gente pôde também conhecer, né, Camarão de perto, né, eu pude viajar, pude gravar com ele, inclusive o último disco dele foi eu que produzi aqui, né, Poxa, bicho, felicidade, que privilégio, né? Ter esse tá nas contato. plataformas aí, Que né, massa.
O disco é Camarão passeando, 70 anos passeando pelos ritmos, Poxa, que né? massa. Ele toca vários ritmos, né, nesse disco. E Gonzaga, né, que a gente vê que é totalmente aí a, né, Luiz Gonzaga. Outras referências que você poderia citar, mesmo que seja assim, fora o acordeon. Fora do acordeão. É bem importante também ter essa sacada, porque não é porque eu sou acordeonista que eu vou só consumir o acordeão, né? Mas eu gosto de viajar muito, assim, também nas ideias da música. E uma das pessoas que girou um pouquinho a minha chave sobre compreensão do que é a música foi Hermeto Pascoal, né? Apesar de eu não executar muitas músicas dele, eu escuto muito as músicas de Hermeto, porque eu sinto que eu estou ali dentro de uma percepção diferenciada da música, né? Porque a música, às vezes, a gente tem essa perspectiva de que existe um padrão para se fazer música, mas a música ela pode ser feita com um simples som, um único som. Depende do que o ouvinte, do que o músico também quer transmitir com aquilo. Mas a música ela vai muito além do que a gente consegue pensar, realmente, assim, imaginar. E Hermeto me girou essa chavinha. Aqui em Recife a gente tem Henrique Albino, que Sim. para mim é um pupilo de Hermeto, assim, nessa questão sonora, né? E eu saquei muito o trabalho de Albino, assim, achei incrível. Esse cara traz essa linguagem de Hermeto e revoluciona a música todo dia aí, com várias pessoas. E além deles, bicho, tem as referências clássicas, assim, Gilberto Gil. Para mim, é um grandíssimo compositor, Caetano também, né? Enfim, galera da MPB, Vinícius de Moraes, Toquinho, né? Tom Jobim. Galera que eu amo escutar, assim, eu escuto praticamente todos os dias. Tô nesse contato, assim, para poder realmente preencher a minha alma com essa musicalidade. Verdade. Eu estava lembrando aqui que a gente também fez um projeto recentemente, né, com Paulo Matricó, Foi verdade, verdade. né? Esse projeto foi incrível, porque eu nunca tive esse contato com o teatro assim com força, né? Eu já toquei em teatro, mas eu fui sideman mesmo, assim, e não estava muito como protagonista. E no trabalho de Paulo, eu tive que literalmente ir à frente no palco, dançar, tocar, sorrir. Fiz o papel de Luiz Gonzaga ali, né? Foi. Foi bem gratificante ter essa oportunidade de trabalho. Paulo tem umas composições lindíssimas, um trabalho lindo. E eu fiz muitos contatos também ali, né? Conheci Gabriel, do cello. Didi eu já conhecia, né? Conheci Eltoni da flauta. Um time de peso, assim. E deu muito certo, né? Nosso trabalho ali foi um tempo até meio curto para executar, mas a gente conseguiu fazer com maestria. E a gente viajou que só também para fazer esse trabalho. Foi Foi. intenso. Foi um trabalho intenso. Foi legal, foi legal. Foi bom. Vinícius, e outra música tua aí? Tem outra composição? Como Tenho é que é? sim. Outra história? Eu tenho uma composição que eu me inspirei muito em Dominguinhos, né? Logicamente. E eu tava, faz um mês mais ou menos, eu tava lá em casa sentado, assim, brincando com melodias, e me apareceu essa melodia. E fiz essa música, ela ainda não tem nome também. Vou aqui tocar agora um pouquinho. Quem sabe quando acabar Quem de sabe tocar? pode chegar essa inspiração também. Mas vamos lá, vamos fazer essa. Thank you.
Parabéns, Vinícius, Obrigado, meu Theo. irmão. Linda, velho. Linda mesmo. Valeu. Essa aqui é um xodó, essa musiquinha. Em breve vai surgir um nome e quem sabe uma É. letra também, que eu tenho muita vontade de letrar, mas o instrumental tá feito. É isso Dando aí. inspiração aí. Maravilha, linda. Vinícius, foi um grande prazer, cara. Todo meu. Tá Valeu pelo aqui, convite, Del. viu? Muito obrigado mesmo por ter. Demorou pra sair, né? Foi. Del já me convidou faz um tempo. Aí eu não consegui, por causa dos entremeios aí É. da música. Mas estamos aqui. Mas tem Rolou. tudo a hora tá certa. Tudo na Tudo hora chega certa. Tudo chega na hora certa. É na. isso. Exatamente. Valeu aí, Vinícius. Obrigadão, meu irmão. Mais uma vez aí. Sucessão, viu? Valeu.